que Deus nos proteja, proteja todo mundo e que o rolê possa ser top. Ali, ó. Ai, foi o William. Escorregou. Escorregou. Aqui tem muita areia. Aqui tem muita terra. É. Pode pôr. Caramba. Ah, calma, um susto. Ah, putz. Caiu a lanterna. A lanterna e o pisca. Poxa. Ah, não. Escorrega mesmo, hein? Ah, não. Sobe a poeira. Isso aí, galera. E aí, galera, mais um vídeo no canal. Bora lá pro rolê. O Will tá bem. Quebrou a... soltou, né, a lanterna. E o pisca. Mas ele tá bem. E a motoca também. Thank you.
tô de boa. Que já caiu uma. O cara da Hunt bateu no. Caiu lá na vala. E aí galera, bom dia. Olha o rolê hoje. Várias motocas. Olha a Valentina aí, ó. A Z, brava. O pessoal chegando. Moto de todo tipo, Big Trail, Harley. E é isso aí, tamo